biritinho na pegada, viu? A lenda. Voltando pra natureza ligeiro. Hoje é sabadão, dia 23 de setembro de 2023. Vai pro grupo dos tabuqueiros, vai pro meu amigo Aldo, Neguinho Cibiteiro, Pinto, Pai Cício, Lalau, Sabiá das Lives, Marco César, Lázaro, os Dojão, Ricardo, Rocine, Rociene, Rafinha, Novinho, Marco Olegário, enfim, a todos do grupo aí, sem exceção, viu? Cuida, aí é biritinho, a lenda.